Que le echan dos pica pau. Is that a big deal? A device? Do I get that device? Can I work those? Do you know how to play some? Dozinha, tá chorando, bebê? Bosta, prato, bosta. Quer revelar Fernando? Vale, se bora. Na casa do Brindão. Nessa bosta, tu fica na cena. Eu gostei disso. Por isso que eu nem assisto nada, porque não pode, não. Aqui tem um paizão aqui, ó. Gatão. Nossa, tem um lixo no meu. A minha tá certa, que é de pegação, assim, só me pá. Tu fica. Me deu medo, tu pode ligar.